está o hambúrguer para você que queria um vídeo, mais detalhado, para não pensarem que é uma montagem. Muitas pessoas, elas pensam que é uma montagem no Photoshop, mas na verdade não é, porque não é um trabalho tão realístico, mas dá para estar aí tendo um ótimo resultado. E aqui, taça de açaí, para quem gosta aí de açaí. Bananas, transparência aí do copo e o brilho aí do açaí. E logo mais, eu acredito que a dona do prédio vai estar embutindo aí esses canos na parede. Vai estar contratando aí um pedreiro para nós estarmos terminando aí este trabalho aqui na Zona Sul de São Paulo. Bom, está aí trabalho já com o fundo trocado. Eu tinha feito o azul só para mim conseguir fazer o lanche, o hot dog, né, na verdade. Agora eu já fiz toda a parte aí de fundo, na parte de baixo. Aqui também coloquei um degradê. E aí vocês vão ver aí ao longe como ficou o fundo do prédio todo. Bom, é isso aí. Agora vamos ver se a dona vai embutir aí este cano. Também este cano de baixo, quebrar isso aqui, arrumar essa calçada para nós darmos continuidade aí ao trabalho. Com o fundo aqui já em cor de vinho, passando um degradê aí pro vermelho, laranja e vai pro amarelo. Ficou aí bem interessante. Deixa eu dar uma filmadinha nesse hambúrguer que vai pro YouTube. Você aí que gosta aí de arte e está pensando aí em se aprofundar aí na aerografia, pode investir e é isso daí o resultado. Um abraço para vocês aí do grupo Osferas Brasil. Walter Viana, diretamente da Zona Sul de São Paulo.